saudável está a correr. Aquela é verdadeira pele. Abuso do leite, batatas e ovo, fiambre, queijo e bacon. Meu puto tá clarinho. Tá no carro grande, tá no sunroof, sentado com o novo pai. Tá no Mercedes o meu filho. Quando chega a casa ele tem a ser no quarto, TV. Amanhã tem escola, ele tá na pré. Tem base, não vai a pé. Tá todo organizado, com muita influência, novo pai, yeah. Dizem que na escola é aplicado. Pai, pai. Pai, pai. Pai, pai. Como então levar meu filho? Receio de levar meu filho. Pai, pai. Pai, pai. Pai, pai. Vergonha de levar meu filho. Olha só. Olha só. Olha só. Olha só como é. Olha só como é. Olha só. Olha só. Olha só. Olha só como é. Olha só como é. Dói dizer que a mãe tinha razão. Sabe nem que a mãe não me quis não. Ela diz que eu sempre meti água. Ai, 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 ai. Por continuar nessa coisa de, ela diz que eu faço bem beber demais. Ela diz sou água. Ela diz sou água. Ela diz sou água.